You be? Book you? Can I? Preparou? Um. Finaliza um. Dois. Finaliza dois. Três. Finaliza três. Quatro. Finaliza quatro. Cinco. Finaliza cinco. Seis. Finaliza seis. Mais uma vez. You be? Pokyu. Kinlai. Preparou? Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Mais uma vez. Yubei. Pukyu. Kinlai. Preparou? Um. Finaliza um. Dois. Finaliza dois. Três. Finaliza três. Quatro. Finaliza quatro. Cinco. Finaliza cinco. Seis. Finaliza seis. Mais uma vez. Yubei. Pukyu. Kinlai. Preparou? Um. Dois. Três, quatro, cinco, seis. Mais uma vez. Atenção. Punho na cintura. Cumprimentou. Preparou. Um. Finaliza um. Dois. Finaliza dois. Três. Finaliza três. Quatro. Finaliza quatro. Cinco. Finaliza cinco. Seis. Finaliza seis. Mais uma vez. Yubei. Pokyun. Kinlai. Preparou? Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Se quiser aprender mais, vai lá no Anorflix. Lá tem mais de 500 videoaulas ensinando passo a passo cada movimento.